bronze. De novo. Caiu o quê? Caiu um bronze no nosso time. Tem carro, tem dois carros. É a multizona, é a multizona e o... Olha essa do jogando granada. Triple kill. E aí, rapaziada, o bronze joga ou não joga, porra? Que isso, bronze? Não, muito. Papo reto, viado. Tem muito chão. Fica no bronze. Acho que você vai salvar assim. Um tiro. Valeu. Double kill. Parece que não é que deu um trabalho, velho. Obrigado, meu. Bora. Jogou muito dano. Para. Pelo menos esse é o único. That helped me work up my appetite.